Salve galera do canal Didio Droid com mais um vídeo aqui de Xiaomi pra vocês. Portal Céu, né galera? Melhor loja de Xiaomi muito bem-vindo da Santa Efigênia, galera. E cheio de promoção. Top demais. E novidades. Cheio de novidades. Como sempre, né? Olha isso. Sempre lutando pra trazer o melhor em sempre preço, saindo na frente. Atendimento, comodidade, segurança. Nós somos a Portal Céu, galera. Loja da família. Nosso telefone é o 11. Cadê? 99-110-8550. Ele não decora esse número. Nunca decora. Mas, gente, me perdoa. É tanto número, mais importante é falar o número certo. Se você decorar, tá bom. Mais importante é falar o número do preço baixinho. Boa, que vai ter. Você vê como a semana passa rápido, ó. Quinta passada, vocês viram a gente, já estão nos vendo hoje, sexta novamente. E as promoções continuam e melhoraram mais ainda. Você que vem de carro, temos convênio com estacionamento aqui na Avenida Ipiranga, 1221, para sua segurança, comodidade, tranquilidade, para você não precisar ficar procurando lugar para parar o carro. Às vezes você não tem experiência, que acha um lugar lá longe. Muitas pessoas que não conhecem a Santa Efigênia, vem aqui, a pessoa fica abordando, opa, tá procurando desbloqueador. E a segurança também, né? Você tem um lugar específico para você deixar o seu carro, para você vir comprar tranquilo. A questão de nem pagar, eu sei que não muda nada para vocês, vocês gostam de pagar, eu sei. Mas eu vou pagar o estacionamento, que eu não vou deixar vocês pagarem não, viu? O maluco é brabo. Tem uma aguinha geladinha para vocês aqui. O melhor atendimento, a maior garantia. Temos o suporte ao cliente no nosso número de telefone. Temos o catálogo atualizado nesse número. E as promoções que a gente faz aqui no vídeo é para quem vê o vídeo. Preço toda semana tem algumas promoções especiais, como vai rolar agora. Vendemos para todo o Brasil. Enviamos pelo correio, enviamos por motoboy, transportadora, correio. Até por teletransporte a gente já está enviando. E bom pro correio também. Bom pro correio. E também. E também você que quer dar o seu iPhone como parte de pagamento, nós aceitamos. E também games. Aceitamos games como parte de pagamento. É a única loja do segmento que trabalha dessa forma. É a única loja que é confiança, hein? É todo jeito. Você não tem. Não vai ter jeito de você ficar fora. Vai escapar de nós. Xiaomi. Venha. Vem. Galera, é o seguinte: estamos com os preços melhores que você vai encontrar. E aquele recado importante: o dólar está subindo. Isso. Estamos chegando na segunda metade do ano. Todo ano é a mesma novela, tem reajuste nas fábricas, agora é época de férias, vai aguentar a criançada em casa sem um celularzinho para eles brincarem, melhor deixar um celular. É só não, então. O celular. Mas não vai deixar o menino só no celular, hein, meu? Tem também que jogar bola na rua, tem que viver um pouco. Porque o que eu vou fazer aqui, o preço que eu vou fazer para vocês, é certeza que amanhã vocês vão estar aqui para buscar o seu celular novo. Pode ser um monstro com um novo processador. Esse é um super o oitavo processador, hein, o primeiro processador da oitava geração. Tá vendendo bem. Gen 1. Olha, no próximo vídeo eu vou mostrar o meu pra vocês. É o smartphone mais barato com o 8 Gen 1 hoje no mercado. Com certeza. Às vezes a galera vai atrás desse modelo Mi 12, que também tem esse processador. Cuidado que o Mi 12X, muitas pessoas que não conhecem, pensa que é o mesmo produto. É outra. Não é um produto ruim, tá bom? Até porque é um produto que muitas vezes ultrapassa aí 4 mil reais. Porém, ele é da geração anterior. Não é o mesmo processador, não é o mesmo desempenho. Exatamente. Esses dois meninos aqui são os que vai ter o melhor processador do mercado hoje, que é o 8 Gen 1 Snapdragon. Realmente um processador maravilhoso. Como vai ser assim, demais. Lucas? Você pega esse? Eu vi com esse? Eu quero esse que é mais barato, eu tô meio duro, né? Tive neném faz pouco tempo, fralda, então eu quero tá esse aqui, caro. Mano. Eu quero esse aqui também. Então deixa comigo mesmo. Deixa comigo. Carregadorzão de 120 watts, isso galera. É bom. Super aparelho. Muito rápido. Ó, a versão 256 12 de RAM esgotou. Estamos torcendo para ver se na sexta ou no sábado chega mais, mas não é certeza, tá? O 128, 8 GB de RAM, nós estamos fazendo um preço incrível para a galera, R$3.399. Ótimo preço, incrível, incrível, incrível mesmo. E é focado nos games, né? Quem gosta de aparelho games. Chegamos a fazer, abrimos um no último vídeo. Você não está curioso, não viu o último vídeo? Vai lá, dá um like para a gente, inclusive, deixa o seu like, se inscreve no canal. Acompanha o nosso trabalho aí que tá demais. Sempre na parceria com o Didio Droid Tech, o melhor canal do YouTube. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Galera, o Xiaomi 12 com o mesmo processador 8 Gen 1. Esse já vai ser na versão 256, 12 de RAM.
Ou seja, muito espaço, muito armazenamento e muita RAM. Para você, galera, poder usufruir aí do seu aparelho premium com... Olha, a gente sempre fala disso, nós falamos hoje. Harman Kardon com o sistema de som mais avançado de todos os aparelhos de telefone que há no mercado. Isso aí é outro nível, né? Você que quer saber o preço, fica na cura. Ah, um aparelho desse deve custar uns 7 mil reais. Não, nós não estamos falando de iPhone, não, galera. Custaria se fosse lá na loja da Xiaomi, né? Ou na loja da Xiaomi, que ainda nem tem esse produto. Aí sim, aqui na minha mão, hoje, para vocês levarem esse produto, tem uma quantidade muito limitada, inclusive aquele salve especial pro seu Montoro, que levou um com a gente ontem. Seu Montoro! Seu da loja aí, sempre fazendo contato com a gente, obrigado pela parceria. Para o pagamento à vista, esse modelo, poucas unidades disponíveis, R$4.299. Ótimo preço, galera. Galera, 256, 12 de RAM, mais barato que um iPhone 12. Já tá no 13, tá pra sair o 14, esse é o último que saiu, tá? Aparelho atual, vai durar muito tempo, super configuração. Para você que quer ter uma coisa boa investindo pouco, tem mais baratinho. A linha Note 11, por exemplo. Vamos começar pelo mais em conta. Mais em conta, Lucas. Realme C21Y, 64 GB de memória. A marca Realme é concorrente número 1 da Xiaomi na China. É uma marca que já está cada vez mais famosa, conceituada no Brasil também. E o valor que a gente consegue fazer esse aparelho é incrível. R$880. Ótimo preço, muito galera. Barato. 64 GB. Já tem uma bateria de 5.000 mAh. Olha, é um aparelho completinho, viu? Vai te atender bem legal. Ah, mas 64 GB é muito pouco. É pouco, é? Toma aí, ó. 128 GB. Oi, ei. Até porque 64 GB não é pouco. Mas para você que quer ter uma memória maior, quer ter um espaço maior, 128 GB, carregador de 18 watts, bateria de 5.000 mAh. Top demais. R$ 1.099. Muito bom. Preço excelente. Vai acabar, tá? Estoque muito tá no final. Bom preço. Com esse final de ano chegando, importação difícil de trazer os produtos. Note 11, o queridinho da galera. Esse é top, um aparelho com tela AMOLED, com processador Snapdragon 670. Olha. É realmente um aparelho top. Num custo-benefício para você, muito, muito bom. Quanto que a gente falou? Vou ter que até que olhar aqui, porque eu não tô acreditando que tá tão barato. R$1.190 a versão de 64 GB. R$1.190. Só lembrando, tá? Quem compra na Portal Cell ganha capa, ganha película, também ganha um fone de ouvido, ganha estacionamento, a maior garantia do mercado. Vale a pena você pagar R$1.100, não ganhar capa, não ganhar película, não ganhar o fone, não. Se você voltar com uma dúvida, com uma reclamação, nem ser atendido, não sabe se vai conseguir atendimento, não ter a mesma garantia que nós oferecemos aqui, que é um ano e três meses, no certificado, tudo bonitinho. Então fique atento, tá bom? É uma dica. A minha avó falava isso, a minha mãe já falou, e eu tô falando pra minha filha, pro meu filho, que o mais barato, no final, sai mais caro. Sai muito mais caro. Cuidado. Exatamente. É importante economizar, mas economizar com segurança. Temos a versão 128. Com 4 GB de RAM e também a versão 128, 6 GB de RAM. Esse é um aparelho muito, muito bom, vale a pena e barato, custo-benefício. 128 GB, 4 de RAM, R$1.350. Ótimo, galera, é um aparelho com 128 GB, com tela AMOLED, com processador atual, com MIUI 13, Android 12. Tô confundindo, não? Não, tá tudo certo. Até caramba, o preço tá chega certo. Chega pra não errar. Estéreo. Galera, ah, tela de 6.7 polegadas, um aparelho chega top, pra não errar, carregador não, chega, de 23 chega. Watts. Calma, calma. Vem no meu jabá. R$1.350. O homem tá estudando, hein? E a versão 128 GB, 6 GB de RAM? Não, pra mim eu quero ter um desempenho melhor, uso pra jogos também, porque funciona, tá, galera? PUBG, Call of Duty, roda vai tranquilo. Abrir seu joguinho tranquilo. R$1.450. É um preço 128, muito bom, 6 galera. GB de RAM. Top. Não vou nem falar da concorrente de lugar nenhum. Tô falando da Portal Cell, que é a melhor loja para você vir buscar, porque aqui é confiança, aqui é garantia. Bora aí, Igor, fala o próximo aí para nós. Vamos lá, vamos para o Note 11S. Esse é pessoal, bonito, hein? Esse aqui é um amor e um carinho que tem por ele por aqui, ó. Ele tem uma câmera de 108 megapixels, 33 faces. Até hoje não foi fabricado pela Xiaomi um aparelho com uma câmera superior a essa. Não, não. É a melhor câmera do momento. Até vai ser uma colinha aqui, ó. Não é isso, Nico. Pois é, vai vender só esse, eu acho. Só esse, acabou então a promoção. Todo mundo vai levar. Apenas por 1.500
1599. E não é com 4 de RAM, não. É com 6 de RAM. É muito RAM. Muito. Mas tem aquela RAMzinha da nuvem também, não? Limpa esse RAM aí, pô. Agora é época de colônia. Viu? Tem a versão 128 GB, 8 GB de RAM também. Você que quer com a RAM maior ainda, consulta com a gente. E também temos a opção para você que fala, não, eu quero um aparelho 5G. O que, que vocês têm para oferecer para a gente já na versão 5G? Poco X3 GT, uma ótima opção. Muito top, né? Que vai ter um processador... MediaTek Advanced 1100 da MediaTek. Processador de alta performance. De alta performance, 5G. Vocês não vão acreditar no preço que eu vou passar para vocês. Vai acabar o nosso estoque. Lembrando que esse aparelho já está muito difícil de ser encontrado. Antes desse aparelho era o X3, depois X3 Pro, o X3 GT. Eles vão dando vez para outros modelos. A Xiaomi faz 2 lançamentos por ano. Hoje nós já estamos com promoção no X4 Pro, que já é um modelo mais novo. Então esse aqui vou fazer para vocês incrivelmente mesmo assim. 2.200, já adianto logo. 1.750. 1.700? 1.750. Aí o homem ficou doido. Mesmo. Realmente é um preço top para acabar o nosso estoque. Mas esse é o realmente? Não é o realmente. É o Xiaomi. Realmente é o melhor preço que eu vou conseguir fazer, que você vai encontrar num muito aparelho top. O preço top. Tá muito bom, quantos galera. Quantos GB de RAM, Igor? É 8 de RAM. 8 de RAM. Não é 6, não? É 8. Olha isso. Ô, louco. Olha isso. Por esse valor, vai acabar muito rápido. Galera, ó, já corre, porque já já vai sair de linha, vai entrar o X4 aí e acabou. Ó, X4 Falando Pro. X4, olha ele aí, ó. Snapdragon 690. Ou é 695? Não, 695. 695. Com câmera de 108 megapixels, 5G, som estéreo, bateria de 5.020 mAh e um carregador de 33 watts. Não, aí você errou. Oi, ai. 67. Melhorou. Vem melhor dois carregadores de 33 watts. Só um, tá bom. Galera, é muito rápido, 67 watts. Fora que esse aparelho é lindo, é top. É um aparelho atual, com processador atual, 695 da linha Snapdragon. E o preço que eu vou fazer para vocês, incrível. A versão 256, 12 de RAM, R$2.150. É muito barato. Com esse preço, você compra um iPhone XR usado. De 64 GB com 2 de RAM. Aqui você vai comprar um aparelho de 256, 8 de RAM, câmera de 108 megapixels por 2.150. Então é incrível, realmente vale muito a pena. Alta performance, um baixo custo, ótimo custo-benefício. E a versão de 128 GB, 1.890. Tá incrível esse preço, ótimo, galera. Tá incrível, tá muito bom. Muito bom mesmo. Corre, porque o dólar aumentou e o Lucas tá mantendo os preços. Nosso estoque vai acabar e o preço vai aumentar, é certeza. E agora que o Lucas tá passando promoção, eu também não vou passar. Não aproveita, não. Vamos lá. Redmi Note 11 Pro, né? Com carregador também de 67 watts, câmera de 108. Ele é tão rápido que, ó, quase voa, tá bom? Literalmente, apenas por 1.799. Muito bom Note preço, 11 Note 11 Pro. Mais rápido que esse aparelho, só a virada do Palmeiras. Viu? Ah, o... mano, tu não mandou essa, Lucas. Aí, rápido. Ó, oh, Xiaomi 11 Lite 256. Xiaomi 11 Lite ME. 256, 8 de RAM e chegou na cor rosa, acaba rápido. Olha aí, a mulherada das gosta, mulheres. É top. É, mulherada tem homens também. Quem gostar do rosa aqui não tem essa não. E esse aparelho é altamente sofisticado, é um aparelho pequeno, leve. Pequeno não, ele é grande, tá? Mas ele é fino. É um aparelho sofisticado, é um aparelho muito... Passa debaixo da porta? Passa, hein? Fica dando ideia não, hein, Diego? Minha mulher só come pizza, por quê? É a única coisa que passa embaixo da porta. Larga a mulher trancada no quarto. Passa lá. Esse aparelho realmente vai fazer a diferença na sua vida. Vai te ajudar a ficar mais bonito. Olha aí. Então, tom para você. Então, vocês dois precisam. O meu já me deixa lindo. Então, vocês precisam se atualizar. Ó, eu tenho um pouquinho de cabelo ainda, então eu tô um pouquinho mais bonito. Mas quem disse que quem não tem cabelo não é bonito? Ah, no caso do Lucas, não é bonito. Dizem que é dos carecas que ela gosta mais, né? E dos semi-carecas. Mas dos calvos, ninguém falou nada dos calvos. Tô sentindo um ataque direto. Não, mas, ó, quem tem que me achar, acha. Fica tranquilo. Isso. Minha mãe. Mãe, beijo.
beijo pra senhora. Ó, 11NE2562399. É um aparelho que vale 2.600, tá com R$200 de desconto. 2.399. Vale muito a pena. Não mostramos ainda, mas ainda dá tempo. Ó. Lançamento. Redmi Buds 4. Galera. Realmente, é um Xiaomi super produto. Para, nós ainda Xiaomi não abrimos, nem vamos abrir, vamos abrir. A gente tem que ver como é. Vamos mostrar, a gente sempre fez mostrar a promoção do Buds 3. Buds 3. Tá R$149 na promoção. O Buds 3, lacrado, original. O 4 vem pro lugar dele. O 4 vai substituí-lo, com certeza. No começo, sabemos que os preços, né, vem mais alto, mais depois tem a tendência de baixar um pouco. Por exemplo, ó, AirDots 3, vendemos aqui por R$280. Já foi R$380. É. E R$280 no produto com essa qualidade é muito barato. Top demais. Ó, não vou falar nem nada pra vocês, vocês terminam a frase aí. Vixe, tá bom? Isso aí. Deixa quieto, pessoal. Deixa quieto, deixa corta, quieto. Corta essa parte. Olha esse fone que eu ainda não vi, vamos ver junto. Ainda o Lucas vai estudar a qualidade dele. Vamos descobrir se ele realmente é top ou se é um pouco top, se é muito top. Se é mais ou menos top, a caixinha já deixa. Olha, olha isso. Nossa! É muito top. Bom, galera, sabemos que a bateria dura bem, que é um Bluetooth 5.1. É que você não viu a versão do Genkin Impact. Rapaz. Tem uma versão chegou do hoje jogo. Esse produto. Tem uma eu versão do jogo a falar em mandarim ainda. Pra poder passar pra vocês, né? Todas as informações e tudo mais. Entrada tipo C, ó. Conector uma coisa tipo eu posso C garantir pra vocês, hein? Tipo C, Igor? Tipo C. Ó, uma coisa eu posso garantir pra vocês. Ele é? Ele vem o cabo Trabo pra recarregar tipo C. É isso. Quanto? Por apenas R$390. R$390,27. Bom preço, nova lacrada. Galera. Bom, nesse clima de bom humor, vamos mandar aquele salve pra galera. Salve especial. Não tá aí, Lucas? Ó, um salve pro Fernando, que levou um presente pra filhota dele. Obrigado, salve, Fernando. A Ana e a Maísa. Obrigado, Maísa. Obrigado, Ana. Ana, pode ser pra... O Paulo Henrique, que levou um pouco o F3. Paulo, eu não tô muito o bem. Caio, eu tô perdendo a compostura Caio, do Igor. Sabe, o Igor tá fazendo dar risada hoje. A Pauliane e o Rino. Rino. É isso que aconteceu. O Rino deixou nós rindo aqui. Ô, Rino. É demais, mano. O Igor e seu amigo que levaram 2011. E o Igor e seu amigo que ficaram rindo durante o vídeo. O Fernando e a família. Parabéns, obrigado. Salve. Fábio Luiz Ramalho, que levou o Xiaomi com a gente. O Júnior de Machado, Minas Gerais, que veio fazer uma visita aqui na loja da hora. Júnior. O Jorge, que levou o iPhone 12. Salve. A Mariana, que levou o iPhone 13 Pro Max. A Dani e o Wellington. Quem é o cliente que levou o 13 verde com a gente? 13 Pro. Senhor Maurício. Senhor Maurício, não estamos mais devendo esse salve. Senhor Maurício, vem aqui hoje, veio o Didio aqui. Já é nosso cliente. Tiramos uma foto para mostrar no Instagram. Obrigado, satisfação. Satisfação. E é isso, galera. Aqui é Portal Céu. Confiança, economia, seriedade. Aham, sei. Como que vai falar que é sério? Aqui é muito sério, galera, mas o Igor acabou comigo. Tirou do sério. Não, do não consigo, primeira vez em 3 anos que eu não consegui dar continuidade no negócio. E o Didi pra ajudar a gente, ajudar não parou. Parou. Não, peraí, eu vou cortar. Se ele não, se ele postar, vocês vão ouvir ele falando aí, eu vou cortar tudo. Eu vou ter que isso cortar, se eu deixasse todo palhaçado, ia ficar 40 minutos de porque vídeo. Porque a gente nunca teve corte, nunca sempre teve é direto, corte. Mas hoje não deu. Não deu. Não teve como, foi o Igor Lucas aqui fica contando piada, não foi sei. O Lucas. Eu trabalhando aqui, menino rindo à toa. Mas é isso, galera, vem rir com a gente, vem pra Portal Céu. Valeu, da hora.